Fala pessoal, PG aqui para mais um vídeo do Espaço Pesca. Se você não é inscrito, já se inscreve aí. Se você gostar do vídeo, dá aquele joinha que pra gente é muito importante. Eu só trouxe uma novidade para vocês, linha de microfilamentos. Você já conhece mono, já conhece multi. Agora eu vou mostrar uma novidade importada aí da Lizard Fishing, o microfilamento. Bora lá? Então pessoal, vamos aqui ó, mostrar para vocês, essa é a novidade, a Jinny Juan, uma linha importada pela Lizard Fishing, microfilamento. Diferença desse microfilamento para o multifilamento é a bitola que a linha alcança, tá? É uma linha como o multifilamento, trançadas, tá? É uma linha trançada, são microfilamentos trançados. Esse aqui é 6x, ou seja, 6 linhas trançadas para formar a linha. A vantagem está aqui, ó. Diâmetro 0,14, 22 libras, ou se você preferir, 10 quilos. Essa linha é muito bacana para você que está fazendo pescaria aí com jig head, pescaria de fundo, ou até mesmo plugs, onde você precisa alcançar bitolas mais finas, tá trabalhando com linha com iscas levinhas, né? Uma coisa mais light, bem ultralight, bacana. Essa linha vai fazer uma diferença bacana no seu dia a dia, tá? 22 libras, 0,14, não é para qualquer um. Essa linha eu tenho já aqui, inclusive, no Espaço Pesca, www.espaçopesca.com.br, né? Mas eu vou deixar também o link aqui embaixo na descrição do vídeo para você acessar e dar uma olhada. A linha é muito bacana, vai te surpreender, inclusive, o preço. É uma opção que a gente está trazendo para o mercado, muito bacana. Microfilamento 6x, não é 8x e não é 4x, é 6x, uma bitola bem legal, com uma libragem bem mais bacana, um pouco mais alta. Para pessoal que está fazendo pescaria aí com iscas bem levezinhas, ou pescaria inclusive com jig head, precisa de uma linha bem mais fina para ter menos atrito com a água, é uma opção muito, muito bacana. Não esquece de deixar aquele joinha pra gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, não perde tempo não. A gente tá com bastante vídeos aqui pra vocês. Depois eu trago ela usando na prática pra você. Valeu, pessoal. Obrigado. Um abração. Valeu!